a vitória não veio, mas faz parte. Lógico que eu não estou acostumado, nunca tinha perdido, mas ele faz parte do caminho guerreiro. Mas, Minasan, como é que Daijin no kankeisha no katagata, Nihon no fan no Minasan, ouen arigatou gozaimashita. 残念ながら、良い結果ではなかったですけど、これも、まあいい経験になりましたので、次の試合に向けてこれから一生懸命頑張りたいと思いますので、引き続き応援よろしくお願いいたします。この後のトーナメント、オリベイラさんの予想を聞かせてください。Bom, depois dessa luta, quais são os seus planos? Eu ainda não sei, eu subi muito peso antes dessa luta. Foi meio difícil bater 61, não consigo lembrar, o peso demorou para descer para 63. Mas ainda não sei se eu volto a lutar de peso mesmo, se continuo de peso galo. Vamos ver como o corpo vai reagir aí. Mas eu pretendo voltar aqui para o Japão. O Shimo já me prometeu, eu vou voltar mais forte, se for de peso galo ou de peso piano, mas eu vou estar de volta em breve, vocês vão ver o Gabriel mais forte, mais preparado fisicamente, mentalmente, que vai aprender, vai saber lidar com a derrota, vai voltar mais forte ainda. まあ正直なところ、次の試合がいつになるかどうかはまだ分かりませんけど、 今回、減量のために一生懸命努力したんですが、61キロまで自分の通常の体重を落とすのがすごく大変でした。柏木さんからもいろいろお話がありまして、それで自分は必ず日本へ戻ってきて、また日本の皆さんの前で試合ができるということを確信してますので、とりあえず、ブラジル帰って反省点も多いですが、 次の試合いつになるか分かんないですけど、その試合に次の試合のためにこれからも一生懸命取り込んでいきますので、日本の皆さんには今回いい結果を残すことができなくてがっかりさせてしまって本当に申し訳ないんですけど、次に向けてこれからも頑張りたいと思います。実際に戦ってみてホリグチ選手の印象っていうのはどうでしょう。ロタンドをコンホリグチ、 O que você sentiu? Qual a sua opinião a respeito dele depois dessa luta? Sempre soube que ele é um grande adversário, um top do mundo, entende? Já lutou os maiores eventos aí. Eu sabia que ia ser um grande teste para mim. Sabia que ia ser uma luta duríssima. A gente é um pouco contrário, ele é um cara que começa muito forte. Eu já sou um cara que vou achando o ritmo dentro da luta. Eu lutei muito com a mão direita dele, acabou que eu tomei a esquerda, caí. Faz parte, eu vou aprender com esse erro que eu cometi. Eu fiquei muito preocupado com a mão direita dele e acabou que eu caí com a mão esquerda. Mas eu senti que eu já estava começando a pegar o ritmo dele dentro da luta, entende? Mas isso aí faz parte do jogo, ele me pegou, parabéns pra ele, bola pra frente. Vou tratar isso como um bom resultado que eu gostaria, mas isso aí faz parte. E 10-1, estamos aí. Em breve a gente está de volta. Sou desse, né? Horiguchi 選手のすごさっていうのは前から知ってました。 彼はとても優れた選手でありますし、本当に世界のトップクラスの選手ですね。試合実際に彼と試合を行ってみて、自分は彼の右手に薪を取られてしまい、結局左手で殴られて結構辛いパンチを加えてしまいましたが、正直なところ負けて悔しいですけど、これもいい経験、いい勉強になったと思います。 私は必ず日本へ戻ってきて、いつかまた戦いますので、皆さん、その日を楽しみにして待っててください。ありがとうございます。お待たせしてます。堀内選手の、
あのパンチがなぜ当たったのか、その、速さなのかスピードなのかタイミングなのか、その全てなのか、それをお聞かせください。Esse soco de esquerda que você acabou tomando do Horiguchi, o que, que você achou que, por que você acabou tomando? Foi a rapidez dele, foi o timing, o que, que foi? Ele é um cara bem, bem rápido, estilo do karateka, bem ortodoxo, assim, ele fica plano, quicando muito, ele muda muito o ritmo, entende? Ele explode muito rápido, entende? Um cara que eu senti isso, eu já senti. Agora, sendo sincero, eu já senti golpes mais fortes, entende? Nenhum dos golpes deles eu cheguei a ficar tonto. Eu bati e já voltava, tanto que depois, quando eu tomei o nocaute, eu já estava no meu estado normal. Não cheguei a ficar tonto em momento nenhum. Mas faz parte, ele me pegou, faz parte do jogo. O juiz interpretou que tinha que parar a luta. E bola pra frente. Ele já sabe do isso, foi uma honra estar dividindo o ringue com ele e eu voltar mais forte ainda. Mas Horiguchi Senshu wa, ma kare no background ga karate desu node, ma hontou ni ugoki ga subayai desu ne. Kibon ga souzou shiteita ano ijou, ugoki ga hayakatta node, ringi hidari, mo hontou ni, ma kibon wa dou taiyou subeki datta no kadouka. 途中から、まあ、正直ちょっとわからなくなりました。そして彼の、まあ、パンチというのは、まあ、タイミングもありましたし、その彼のスピードということもありました、まあ、でも、まあ、確かに強烈なパンチだったんですけど、まあ、自分は正直今まで何度も戦ってきてもっと強いもっと強烈なパンチを味わったことがありますが、まあ、いつもすぐ立ち直って気を失うこともなく戦ってきましたけど、まあ、でも本当にこのパンチで、堀口選手の凄さが分かりましたね。でも、まあ、先ほども話しましたが、これはいい勉強、いい経験になりましたので、次に向けて頑張りたいと思います。かなり体重差があったと思うんですけど、一度テイクダウンされたことに対しては本当にできましたか？Não sou um lutador de artes marciais mistas, então pronto, estou pronto, no pé, no chão. Eu estava calmo na luta, não fiquei cansado em momento nenhum, entende? Para mim, eu estava na luta ainda. Mas foi uma questão de preparação do ar para a luta. Não estou aqui para julgar ninguém, cada um interpreta de uma forma. E eu estava lá para editar as regras da luta, para coordenar a luta, ele achou que eu estava. Ele devia parar o combate, parou. Eu acho que poderia continuar, mas ser mais fácil, para lá para frente, não vou ficar remoendo isso. Quero estar de volta lutando o mais rápido possível, de preferência que no Japão, para um japonês que. Eu adorei estar lutando para vocês. Aqui a recepção foi algo maravilhoso e eu espero retornar aqui em breve. Mas, そうですね、テイクダウン自体については全然驚かなかったです。私は MMA の選手ですので、あらゆるシチュエーションに対応するように万全な準備をしてきたはずです。でも、まあ、改めて彼の凄さを味わうことになったので、まあ、彼の凄さを認識しましたので、まあ、本当に堀口選手は優れた選手だなと思います。そして、まあ、先ほども話しましたが、今回は負けてしまったけど、まあ、いつかまた日本で試合をやりたいと思ってますので、そのために一生懸命頑張りたいと思います。右足は蹴りを